Momento Disney. Que desenho você mais gosta da Disney? Disney, não sei. Ah, o Patrick, mano. Rei Leão, tem tanto. Timão e Pumba. Isso, mano. Rei Leão? É, né? Esse momento Disney foi pra fazer a abertura do Cogumelo Marrom hoje, o gameplay, enviado pelo Peter Leal. Sabe como é que é o último nome dele? Não imagina, não? Felizardo! Ai, Iva! Oi! Peter Leal Felizardo hoje, primeira sugestão. Obrigado, Peter. Espero que as próximas o pessoal me enche o saco para poder fazer gameplay. E hoje nós vamos falar de Turma do Pateta, Goof Troop, do Super Nintendo. Nossa, não, hein? Muito foda, hein? Salvou, né? Salvou? Ah, sim, hein? Quem salvou? Quem não salvou? Caralho, passou. Eu tava de tarde, nossa, a pele inteira jogando aquilo ali. Era um jogo rápido, né? Mas só que você ficava várias vezes jogando porque era gostoso, né? Jogar. Então vamos à ficha técnica deste clássico da Disney. A tela. Nome Goof Troop. Lançado em 22 de julho de 94, versão para Super Nintendo. De 1 a 2 jogadores, desenvolvedora e publicadora Capcom. Não esqueçam do making of. Ah, Turma do Pateta, que lindo. Ah, e a história contava que Max e Pateta iam pescar pacu, pescar piranha. E aí, do nada... Aí. Bafo e o PJ estavam lá no barco do Bafo quando foram raptados por um pirata. No inglês tá uma merda. Chip no navio. Por um navio pirata. E aí, Pateta apontou o dedinho pra lá. A voz do máscara do Bafo que era da área. Então, bolinho X, olhinho pra portal. Bolinho X. E aí os dois foram levados para uma ilha. Uma ilha pirata. Uma ilha pirata. Uma caveira, né? da montanha. Uma caveira na montanha, né? O cara esqueceu de pintar o barco, né? Coisa de louco, né? E aí os dois foram atrás dele para resgatar os seus amiguinhos nesta ilha. Stronghold, não sei o que. Ele só deixava jogar com... E vamos começar. Mais um ano. Olha aí, ó. O Max era mais rápido, né? Na parte que você tinha que fazer só com o Max. Só. É, mas o Pateta ele já era mais lento e mais forte, né? É, então tinha bichinho que você tinha que matar com o Pateta, senão não dava certo. Eu tinha essa pita, cara. É, bom, é muito bom. E a bica que você dava no bolinho? Eu gostava desse puzzle, muito bom. Muito legal. Então, esse puzzle é muito foda, velho. Né? O último lá, fiquei 3 semanas pra fazer uma grana. Sério mesmo. Difícil demais. Eu não sei porque até hoje, eu quero a ajuda de vocês, gamers, fãs do Cogumelo Marrom. Por que que cereja tinha em quase todo o jogo? Era combinado. Cara, cereja é um negócio tão ruim, velho. Pô, tinha cereja no Mario. Era barato. Tinha cereja nesse. Cerejinha, mano. A única coisa que não tem nesse jogo... Olha, deu uma bica lá. De novo. Cara, é bosta. A única coisa que não tinha nesse jogo era a moeda. Sabe o que tem que fazer? Pega o bagulho e joga lá na caixa. Não, mas não vai, velho. E agora? Você tem que colocar o braço pra trás. Tinha aquele baianinho ali, né? Aquele. É, aquele o seu Zé. O seu Zé, né? Tomar uma palma com o seu Zé. E a arminha, né? Você deu pra pegar coisa? É. Fora. Podia pescar, sabia? Podia pescar também. Você pescava os peixinhos. Né? Olha lá, vamos ver. Agora vai. Agora vai. Porque agora ele voltava tudo, né, mano? Ficava atacado isso. Voltava todos os personagens. Era incrível. Era capaz dessa maneira. Até no Mega Man, meu, volta tudo. Volta mesmo, cara. Às vezes você ia, é mó sacrifício. Aí você pegava um negocinho e você olhava assim, claro, não vou voltar. Aí. E olha aí, ó, fanpage. facebook.com/cogumelomarrom. Essa é a nossa fanpage, quando eu coloco as besteiras lá. Você pode verificar melhor aí. Tem que acompanhar lá, hein? É? Quer ver a arminha agora? Quer ver? Olha aí que beleza. Aí, eu joguei na água o negócio ainda. Eu vi, né? Esse chute errado, pô. Né? Só foi. Pegar a esmeralda lá. Fone. Né?
O diamante vermelho era na vida, né? Era. E o verde era o quê? Até hoje eu não sei, cara. Até hoje eu não sei. Mas fica o mistério. Eis a questão. Pessoal, olha, comenta aí, eu faço o que era aquele diamante azul. Eu não vi nem eu sei o que, não, que era. Verde. O verde, perdão. Verde. Verde azulado. Coloquem nos comentários aí. Coloquem nos comentários. Ah, não, Bruno. Não, ah, Bruno. Caramba, sério. Mas o cara não é atrás de você, pelo menos isso. Ui. Não faltava, né? Teve outra arminha. Se você com ele, o R você não dá, Bruno. Ah, Bruno. Que eu morri. Ele falou, me mate. Eu tô bloquinho nele. Por que você não joga ele na água? Você sabia que dá pra fazer isso? Olha isso aqui, ó. Toma. Olha esse cabelinho, enche o saco, né? Nossa, velho, tá aí. Terrível. Essa é a diferença do cogumelo marrom. O cara morre no gameplay. É algo real, tá, né? Vendo? É a vida real, velho. É a qualidade total do jogador. Eu vejo uns gameplay aí, meus caras. Não falando muito mal. Perfeito. Não, né? O cara vai na tela e vai e mata todo mundo. Aqui o gameplay, eu morro no gameplay. O gameplay é muito real. Pega a poeira. É a vida real. Né? Tem esses porco espinho aí, ó. Morreu já. É a cereja, né? Essa é a cereja. A cereja é a banana. Cereja não é ruim. Mas ela já vinha do Donkey Kong, já, então... Cereja, cara. Cereja, hein? Meu, cereja, cara. De cereja. Tinha um cereja no... Lembrei outro game, Pac-Man. Opa, tá. Bateu no pé lá. Não era pra você ir agora, pra você ir lá, né? Pra ponta pegar a chave e depois você aí. Tá vendo ali, ó? Restaurinho. Sim. Perdeu um pouquinho da vida, né? Já foi um monte. É, já foi um monte. Tem que recuperar, né? Quer ver agora? Vai pro infinito, ó. E não aparece do outro lado. Aí sim. Isso que era. É mágica, mano. Ah, belinha. Tomou uma cabeça agora. Vamos na tua portinha ali, ó. Um quengo ali. Né? Matava eles. Papá. Né? Da hora. Tá pra cada horta lá. Né? Calma o cara lá, né? A belinha chata, né? Belinha chata. Ô, cara, quase, hein? Fala, calma, velho. Vai acabar com os vasinhos. Acabou com o vaso, não acaba com a beira. Isso aí. Vamos lá. Vai, tá, pode ir, pode ir. A beira tá loucona, tá bem dificulta, né? A beira fumou um tóxico. Agora é hora de cavar, né? Você apertava o LR, você trocava a arminha. O Chico Ben tá ali só na. É. Chico Ben. Chico Ben tá ali, ó. Chico Ben tá ali. Participação especial, mano. É. Ô, Maurício de Souza, abre o olho aí, Maurício de Souza, hein? Olha os direitos autorais aí. Não, pai, parceria naquele tempo. Cavando não tem nada. Parceria, turma do Pateta, turma da Mônica. Pô, mas esse cara tá de guarda nesse terreno, não tem nada. É, então. Tá guardando o quê? Terra? Não. Uns pezinhos de né? De maconha, né? Engraçado que... Opa! Agora aí sim. Chama a família. Era engraçado que ele ficava aí, mas não entendia porra nenhuma, não ajudava em nada. Né? Não, ele só dá dica. Mas Daniel, sair... por que você ficava pra desenterrar uma cereja? Pois é, né? E acabou. Ah, beterraba, né, cereja? É, beterraba. Bom, mais um gameplay aí, que vocês viram, né? Muito divertido, né? Hoje, lógico, né? Gameplay no cogumelo marrom é isso aí, é diversão, é humor. Não é aquela coisa séria. O amigo meu falou, não, Bruno, você tem que falar de vendas do jogo, de quanto que o jogo faturou, como é que foi o impacto. Só compra do jogo se vender muito. É, se o jogo vendeu pouco, eu não compro. É, bem assim, esse é o intuito. E também tem participação de vocês, igual o Peter fez. Mande a sugestão para nós. Tem um e-mail, cogumelomarrom@gmail.com. Nós vamos falar aqui, né? Participa aí. Participem. Joinha, favorite, compartilhe, inscreva-se. Twitter, Alexandre. Alexandre Mu. Twitter, Alexandre Mu. @BR2035. Tem Twitter também? Né? É igual o Twitter, não tem nada. Pode ir lá. Tá gravado essas coisas. Certo. Então, galera, até a próxima. E assistam dois últimos vídeos. E eu espero encontrar vocês aqui de novo, beleza? Até mais. Até mais. Até mais. Até mais.